Apesar de eu ter a habilitação AB, eu não tenho a confiança de trabalhar como piloto de moto, porque tem a questão do acidente, do garupeiro. E hoje eu vejo que Uber Moto paga-se. Melhor por causa do custo, né? Eles estão conseguindo ter o faturamento igual de carro por causa dos incentivos. Começou em janeiro, a Uber tá dando muito incentivo. Com o tempo, eu acho que esse incentivo vai acabar. Acho que moto você tá muito mais exposto. Fora a questão de época de chuva, época de frio, eu acho que o Uber Moto não vai colaborar tanto em questão de demanda nessas épocas. Ou seja, tem sazonalidades para Uber Moto. E no carro você tá dentro do carro, tem o um conforto, tem a segurança, não tem que lidar com passageiro que não sabe ser garupeiro. Gera economia, dá um bom faturamento. Mas não é a minha praia. Eu acho que, para quem quer testar, talvez eu teste. O ganho financeiro é bom, porque você paga aí 20 reais no aluguel numa Pop 100. Eu vi motorista aí sem incentivo chegando a fazer 500 reais. E ainda tem a questão do cansaço. Você trabalhar 8 horas numa moto é completamente diferente de você trabalhar 8 horas dentro de um carro.